Pessoal, boa tarde. Hoje vou apresentar a máquina PW1550. Eu acabei de receber. Vamos ver o que tem na caixa. Primeiramente, embalagem, um saquinho dos acessórios, aqui o filtro de água, suporte para os acessórios atrás da máquina, adaptador pulverizador e itens para a mangueira. Aqui nós temos a pistola, podem ver. Tem aqui a escova, lavagem diversa. Aqui nós temos as duas linhas de lavagem, esse de jato, aqui um outro modelo ajustável. Temos aqui pulverizador de sabão. Temos a mangueira com 5,5 metros. Manual, que vem com desentupidor, caso precise. Agulha, né? E finalmente temos a máquina PW1550. Vou abrir aqui e ver. Um fio deve ter uns 5 metros. Aqui ela é bem compacta. Esse acessório também a gente tira, depois ele é fixado aqui atrás da máquina para que sejam colocados os acessórios. Vem aqui ainda, conforme eu disse, com filtro de água, um engate rápido para mangueira de água e suporte para enrolar a mangueira também atrás da máquina. Então aqui é a entrada de água e aqui saída